Olá, gente do canal, tudo bem com vocês? Estou aqui de volta gravando mais uma dica para vocês e hoje a dica tá boa, viu? Aliás, todas as dicas minhas só tenho visto elogios, graças a Deus, né, gente? Olha quem dá sabedoria, aquele lá de cima, tá bom? Gente, hoje eu vou falar sobre um xarope. Esse xarope aqui, ó, acetilcisteína. Tanto ele adulto quanto pediátrico, como ele em sachê. E qual os benefícios dele? Para adiantar para vocês, esse xarope aqui, ele é o único na indústria farmacêutica, um dos melhores. Tem mais, né? Aquela tosse seca, rouca, que parece quem tá com uma tosse de uma tuberculose, que não sacia com nada. Aquela tosse irritante. Então, gente, esse é um dos benefícios desse xarope. Mas tem muito mais benefício desse xarope, que eu aqui bate o recorde de venda. Vou dizer pra vocês e vocês vão me agradecer, tá bom? Fiquem até o final e vejam os benefícios desse xarope. Então, gente, em primeiro lugar, eu peço para vocês curtir o vídeo, curte aí para dar aquela força no canal, né? E para mim continuar colocando vídeo aqui para vocês, colocar mais informações, mais vídeos, mais passeios. São vlogs, né? Aqui é um canal de vlogs. Tanto tem dica de medicamento, como passeios, como viagens, dica para cabelo, tem aí vitaminas para cabelos, dicas caseiras, tem receita até de comida, farmácia, e eu gravo mais vídeo aqui, como também passeando, viajando, enfim. Quem não viu meus vídeos ainda, vai lá, vídeo bom. Curtam, comenta para o YouTube entender que vocês estão gostando do meus conteúdo, ok? Pessoal, primeiro de tudo, quero aqui, né, dizer para vocês que nenhum medicamento a gente deve tomar sem ser passado pelo médico. Até um simples xarope, tá? Esse xarope aqui ele é de uso adulto, pediátrico acima de 2 anos de idade, e o nome dele é acetilcisteína. Tanto tem ele xarope, tá vendo? Aqui o nome xarope, como ele tem ele também em pó. Ele tem ele em xarope e tem ele em pó, tá? A Vera, qual a diferença? O em pó, ele é mais forte, ele é de 600 miligramas. E esse em xarope, ele é de 20 miligramas, tem de 40 miligramas. Mas todos são bons. Todos são bons, tá? É um medicamento expectorante que serve para aliviar tosse, secreção respiratórias provocada por diferentes razões, né? Como pneumonia. Ó, nenhum xarope tem essa função, gente. Esse xarope aqui, ele é um dos, ele é bem antigo, acho que muita gente conhece ele. E ele, assim, é um dos mais completos. Pneumonia, bronquite, efervescente, tipo aquela efervescentezinho, um envelopezinho que você bota na água. Pronto, esse aqui é líquido, ó, 120 ml. É genérico, que é o mais em conta. Quiser encontrar ele, o original, pode encontrar pelos nomes NAC, NAC, pode ser o Fluimucil, né? Flucistein ou cisteína. A medicação, ela tem vários nomes, mas o que importa é esse nome aqui, ó. Para vocês que não sabem, né? A medicação, ela existe o original, o genérico e o similar. O original, tem pessoas que não sabem, mas o original e o similar sempre vem o nome do laboratório em cima, um nome comercial em cima. Mas não deixa de vir um nome embaixo. Aquele nome embaixo é o nome certo da medicação. Tem gente que compra pelo nome comercial, acha que aquele nome comercial
é o nome do medicamento. Não, gente, o nome do medicamento é o que vem embaixo, tá? E o que vem só o nome da medicação mesmo é só o genérico. O genérico é que vem somente o nome do medicamento. Eles não vêm nome comerciais. Só vem o nome comerciais, o original e o similar. Tem balconista vendendo aí, às vezes, o similar no lugar do original. Por quê? Porque nenhum tem esse nome aqui, ó, genérico. Aí dá pra confundir similar com original. Tá, gente? Fiquem atentos pra isso. Aqui é assim, dou dica mesmo, tá? Então é isso, é só a questão de indústria farmacêutica. Aqui eu tô mostrando aqui MS, mas isso aqui, ó, não tô fazendo comercial disso aqui não, viu? Porque eu não tô ganhando nada pra fazer comercial não. Eu tô falando só do medicamento, tá? Eu não tô ganhando nada, gente, pra fazer comercial de laboratório, tá? Então, assim, pra mim, o que importa é você comprar esse nome aqui, ó. O que importa é isso. Ele diminui a viscosidade da secreção pulmonar e facilita a sua remoção pela tosse. Ele ajuda mesmo, gente, botar o catarro para fora. Tá? Ele não é antibiótico, tá? Um dos xaropes que eu falei para você que ele é diferenciado para tirar aquela secreção densa e viscosa. Para bronquite, enfisema, serve para doença pulmonar crônica, pneumonia pulmonar crônica, né? A DPCO. Então, gente, esse medicamento é encontrado em farmácias na forma de xarope ou efervescente, como eu falei para vocês. Que ele tem também em pó, tá? Mas em ambiente hospitalar também, tratamento que pode ser via injetável ou por nebulização. Isso só em hospital, tá? Em farmácia é em xarope ou efervescente. Tem ampolas também dessa medicação que muita gente não conhece, que é usada em hospital, só usa para nebulização. Como tomar esse medicamento? Quantidade de vezes é 3 vezes ao dia, tá? De 8 em 8 horas. Do mesmo jeito é a criança. Depende da gravidade. 3 vezes ao dia ou 1 vez ao dia. Preferir 1 vez ao dia, de preferência à noite, quando for deitar, descansar, tá? Repousar. Pode ser utilizado, pessoal, por idosos, gestantes. Não há estudos conclusivos sobre este medicamento em mulheres grávidas, tá? Ele só deve ser usado se o médico entender que o benefício são maiores que os riscos. Sobre prescrição médica. Quanto tempo você faz o tratamento com esse xarope acetilcisteína? A indicação costuma variar de 7 a 10 dias. Secreção crônica pode usar por mais de 10 dias. Embora a eficácia seja modesta, tá? Em casos mais graves de doença pulmonar, tá? Recorrente, ok? Costume que eu sempre digo, isso deve ser avaliado pelo médico. Em geral, o remédio age na fase aguda da infecção, tá? Respiratória ou da exacerbação de doenças, ok? Só lembrando que em casos de doenças pulmonares, gente, o médico tende a optar por outros tipos de medicamento. Ele muda geralmente para um medicamento que contenha broncodilatadores, né, de elongação, né, corticoides, inalatórios e entre outros. Então, assim, nessas situações, o médico tende a optar para outros tipos de medicamento. Não acetilcisteína. Defende que a acetilcisteína não deve ser utilizada para aliviar sintomas alérgicos, tá? E respiratórios em casa. A orientação médica de um profissional. O efeito colateral, os gastrointestinais, né? Como náusea, vômito, diarreia. Isso são os efeitos colaterais da acetilcisteína, que pode ocorrer erupções na pele,
Lembrando também que este medicamento é usado para COVID e ele sozinho não serve para COVID, né? Não porque eu vi dizer que ele serve para COVID. Ele serve para COVID, mas ele sozinho não. Tem que ser acompanhado com outras medicações, que aí vocês têm que perguntar para seu médico. Então é isso, para quem gostou, deixa seu like, comenta, compartilha, tá? E até o próximo vídeo.